É isso, 4 horas e 14 minutos, vamos em frente com informação para você. A gente conta agora que 6 mandados de busca e apreensão foram cumpridos hoje aqui no nosso estado, no Paraná, em mais uma fase da Operação Lesa Pátria, a 16ª fase. O objetivo das buscas hoje é identificar pessoas que financiaram e incentivaram os atos do dia 8 de janeiro que aconteceram em Brasília. Os mandados foram cumpridos na região metropolitana aqui de Curitiba e também em Francisco Beltrão, no sudoeste do Paraná. O nome dos alvos não foi informado pela Polícia Federal. As buscas foram autorizadas pelo Supremo Tribunal Federal. Além do Paraná, também foram feitas ações em São Paulo, Mato Grosso do Sul, Santa Catarina, Tocantins, Ceará e Minas Gerais. Ao todo, foram 53 mandados de busca e apreensão. Além do cumprimento desses mandados, também foi determinado o bloqueio de bens dos investigados. A PF afirma que os valores dos danos causados ao patrimônio público podem chegar a 40 milhões de reais e o bloqueio de bens visa ressarcir os cofres públicos. Essa história que parece que nunca termina, né? Essa operação que tem não sei quantas fases, há pessoas presas até hoje, há ali essas acusações em lotes, nunca se viu isso em um Estado democrático de direito, até porque por que é importante individualizar a conduta? O que significa isso? Que cada um tem que pagar pelo aquilo que fez. Né? E tem gente que fez coisa errada ali, tem que pagar. Inclusive, é bom bloquear bens, desde que se comprove a participação desses envolvidos na destruição do patrimônio público, para que eles paguem mesmo. Né? Ali teve obra de arte depredada, teve vidro, teve porta, teve furtos, né, de materiais, até de armas, levar embora. Então, tudo isso tem que ser reposto, não é justo que nós paguemos por isso. Agora, dentro da responsabilidade de cada um, o que não dá é para colocar uma nuvem, falar quem estava ali agora, né, vai ter que pagar por tudo e pronto. Temos que discutir isso no detalhe. E já que trouxemos esse papo aqui, esse tema aqui, essa pauta aqui, é importante falar, né? Aquelas imagens que até agora não se explicou direito o que aconteceu com elas, tão importantíssimas, até para individualizar essas condutas e a gente entender o que aconteceu em algum critério, em algum ponto. Não é possível, que nós tenhamos lá um ministro da Justiça que se coloca, inclusive, nos bastidores como candidato ao Supremo Tribunal Federal, que chegue uma coletiva de imprensa, Madu, olhe para a cara do país, que ele não tinha jornalista, ele tinha as câmeras que representam a nação brasileira, que vão levar a informação às pessoas. Então, ele olha para a cara do país e fala assim, não era minha responsabilidade garantir a guarda dessas imagens. Peraí, o senhor é ministro. O senhor sabia da importância dessas imagens. Mais do que ministro, o senhor tem, né, muita experiência no judiciário. O senhor foi juiz federal. O senhor sabe muito bem o que é uma prova de um processo. Aí olhar e dizer, não era minha responsabilidade a guarda, me parece muito pouco para alguém que testemunhou de tão perto um fato histórico, um fato que tem que ser punido por quem realmente fez algo de errado, deixa esvair pela mão provas tão delicadas, mano. Essa história vai dar muito pano para manga ainda. Eu acredito que as imagens não vão aparecer mais. A pergunta agora já mudou, quem mandou apagar as imagens do Ministério da Justiça? Na ideia, a gente fica pensando, né, Mark? Um dos dias, se não o dia mais importante aí da história do nosso país, que tem que ser, sim, lembrado, rechaçado, para que isso não volte a acontecer. Como é que no dia seguinte, no mesmo dia, quiçá, a gente está falando, né, de uma movimentação que aconteceu num domingo lá em Brasília, por parte de todos os agentes públicos, como é que no mesmo dia eles não foram atrás dessas imagens? E aí o ministro deu essa entrevista e ainda falou, não, mas isso não vai mudar em nada, gente. As informações que a gente tem, como é que ele sabe também? Fica esse questionamento. Será que ele viu as imagens? Ele achou que não eram importantes? E mesmo que as imagens não fossem importantes, que ele está falando ali da opinião dele, né? Que não fossem importantes, gente, como é que você não vai guardar a imagem desse dia histórico para a democracia do nosso país, né? Às vezes, algum fato que você viu ali na imagem pela primeira vez, depois você volta nelas e com o passar das investigações você consegue entender exatamente o que está acontecendo. E sim, a gente sabe que qualquer imagem desse dia acaba sendo essencial para a investigação que acontece por parte da Polícia Federal. Mas tá aí, então, né? 16ª fase da Operação Lesa Pátria. Essa é uma operação que também vem se arrastando, né? Desde janeiro desse ano, cada vez com novos mandados de busca e apreensão, de prisão. Dessa vez não tivemos nenhum mandado de prisão, foram 53 de busca e apreensão, de acordo com a Polícia Federal, com o objetivo de entender como que foram financiados, né? Os ônibus que levaram pessoas de diversos estados lá para a capital federal. E aí tem que ser apurado, como o Marco falou.
falou, cada um tem a sua responsabilidade, né? Quem que realmente pagou para que essas pessoas fossem para lá, mas aí essas pessoas sabiam exatamente o que ia acontecer. Então é uma investigação que tem que acontecer de forma bastante minuciosa e cada um dos personagens ser responsabilizado também de acordo com aquilo que eles têm a ver com tudo isso que aconteceu. É isso, mano. E tem outras perguntas também que pelo menos eu faço, né? Que deveriam ser respondidas pelas autoridades competentes. A PRF, hein? A PRF que foi acusada até de decidir uma eleição, teve toda aquela discussão que blitz eram feitas de maneira ali capciosa para evitar que pessoas que votassem nele ou naquele candidato fossem às urnas. A PRF que tinha as informações, porque a Abin avisou, inclusive a PRF que tinha uma horda se encaminhando para Brasília para quebrar tudo, não fez nada, não parou os ônibus na estrada, não fez revista, não fez um pente fino. Como é que a PF, em questão de meses, vira tão incompetente? Que se ela foi tão competente, entre aspas, estou sendo irônico aqui para deixar claro, que hoje em dia tem que explicar tudo. Se ela foi tão competente, entre aspas, para ajudar a definir quase uma eleição, por que ela foi competente para impedir essa invasão de depredadores lá em Brasília? Ela tinha informação, porque a Abin disse que avisou todo mundo. Não foi feita uma blitz, não se tem notícia, pelo menos, de uma blitz que tenha sido feita ali no entorno de Brasília para fazer um pente fino nesses ônibus. E essas pessoas chegaram lá de alguma forma, inclusive viajaram horas e horas, a fio, né? Não foi um disco voador que levou elas ali, elas não se teletransportaram, elas chegaram de alguma maneira, a PRF não fez nada. Então, são perguntas, né? Onde estão as imagens? O que fazia a PRF, né? Onde está o Flávio Dino? Porque parece que ele disse uma coisa, depois desdisse. É importante entender tudo isso. Onde estavam as forças de segurança dos palácios, né? Cada palácio ali tem uma força de segurança para protegê-lo, né? O GSI no Palácio Planalto, a Polícia Legislativa do Senado e da Câmara, né, no Congresso. A questão do Judiciário tem a sua própria força de segurança também para ajudar na manutenção da segurança do prédio. Onde estavam essas pessoas? Né? Há notícias aí que as escalas foram afrouxadas em vez de ser reforçadas. Então, são perguntas que pairam no ar e a CPI não respondeu, Manu. A CPI não respondeu porque virou ali um tatame entre oposição e situação, né? O governo foi melhor que a oposição, né? Ali no lidar do dia a dia da CPI, né? O governo foi mais eficiente politicamente, né? Vetou ali convocações importantes, né? Conseguiu emplacar ali cargos importantes da CPI para tomar ali o debate. A CPI não respondeu. E o que mais eu fico temeroso é porque talvez são respostas que a gente nunca mais tenha. É, se passou, as imagens foram apagadas, o outro fala o que quer, né? Ali a gente não sabe o que aconteceu e fica por isso mesmo, né? E é muito lamentável isso, porque tem gente que fez coisa errada, tem que ser punida, tem gente que estava ali só se manifestando, as imagens mostram isso, muita gente está do lado de fora, inclusive tentando impedir, né, que os vândalos fizessem tudo isso, e tem gente se aproveitando politicamente dessa situação, todo mundo sabe o que aconteceu depois, né? Intervenção federal, a escalada no autoritarismo em vários pontos judiciários, enfim, e a gente não vai entender de fato o que aconteceu, Manu. E você falou aí da CPMI do dia 8 de janeiro, vale lembrar aqui, né, a importância das imagens, que essa CPMI só saiu do papel justamente por conta de imagens, tá? Que foram vazadas pela imprensa, que colocaram um personagem lá, então você veja a importância da imagem, né? Saiu a CPMI, caiu um ministro importante, né? Um amigo pessoal ali de Lula, que é o ministro G. Dias, o Gonçalves Dias, que era ministro do Gabinete de Segurança Institucional, que foi colocado lá, dentro dos prédios, né? E ali conversando com invasores dentro dos prédios dos três poderes. Então, por causa dessa imagem que foi vazada pela imprensa, que nós tivemos todos esses resultados. Aí vem o ministro da Justiça e fala que não, isso não ia mudar em nada, não tinha importância também as imagens que foram apagadas.